Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Lucimar, do canal Aprendiz. No vídeo de hoje, vamos fazer aqui estrogonofe. Eu vou usar aqui o sassami, né? Que é aqueles filezinhos pequenininhos de frango. Vou mostrar aqui pra vocês, eu vou picar. Então, essa vai ser a receitinha de hoje, estrogonofe de frango. Gente, eu tenho aqui, ó, um pacotinho. Estou descongelando ele, mas ele já está um pouco congelado. Ó, gente, o sassami é assim, ó. Ele vem aos filezinhos pequenininhos. Gente, o meu aqui ainda está um pouco congelado, mas eu vou abrir ele assim, tirando esse pedacinho, pra gente picar. Gente, aqui... ele vem com esse nervinho aqui, ó. Se você não quiser esse nervinho, você só tira essa pontinha aqui, ó. Vai tirando essa pontinha. Vai picando o tamanho que você quiser e o estrogonofe. Se você quiser maiorzinho, menorzinho, você vai picando, né? Tira esse nervinho. Tem gente que não gosta desse nervinho. Tem gente que não gosta de comprar o sassami por causa dessas pontinhas de nervo. Pessoal, aqui eu já piquei o filezinho, já tá todo picadinho. Eu vou fazer esse pacote todo, tá? Porque eu vou deixar pronto, né? Já vou fazer aqui nessa panela. Vou ligar o fogo. Gente, o estrogonofe você pode fazer aí com azeite, com óleo de coco, do jeito que você achar melhor. Eu vou fazer com um pouco de azeite. Vou colocar um pouco de azeite para fritar ali o alho. Então ele vai refogando aqui, aí eu vou picar uma cebola. Deixa eu dar uma esquentadinha. Enquanto esquenta ali a panela, vou limpando aqui a cebola. Pra gente colocar no estrogonofe também. Gente, já esquentou azeite, vou colocar alho e sal, ó, uma colher de sopa de alho e sal. Porque não tem muito sal ali no meu alho, tá? Gente, eu sempre gosto de dar uma fritadinha aqui no alho. Eu acho que fica mais saborosa a comida com alho meio fritinho. Então agora eu vou adicionar ali o frango, colocar lá, e daí a gente vai colocando os temperinhos aqui junto. Dá aquela mexidinha, né? Gente, agora vou colocar um pouco de tempero baiano. Vou colocar só esse tempero aqui, tá? Tempero baiano no nosso estrogonofe. Ele já tem pimenta, tem cominho, uma mistura boa aqui. Tá, agora eu vou picar a cebola enquanto refoga ali. A cebola, gente, picada em cubinhos, tá? Cebola, gente, fica a gosto, tá? Tanto que você gosta de cebola na comida, você coloca. Mas no meu aqui, eu vou colocar uma cebola. Vai ficar aquele molhinho bem grossinho, bem gostoso. Porque a cebola também, ela ajuda a engrossar o molho. Se você não quiser picar a cebola assim, você pode colocar ela no processador e dar aquela triturada, tá?
o estrogonofe é simples, não vai tomate, sabe? Só vai o nosso tempero aqui, o creme de leite. Vou colocar colorau. O fogo tá alto aqui, vamos deixar dar aquela refogada. Meu arroz aqui já está ficando pronto. O sal, a gente vai completar o sal ali na hora de fazer o molho. Gente, o estrogonofe já tá refogando aqui, quer dizer, o frango, né? Deixa ele dar uma secadinha pra eu colocar aqui o colorau, porque o nosso estrogonofe vai ser amarelinho, bem coloridinho. Daí vou deixar ele dar uma secadinha pra mim colocar a cebola. Gente, já deu uma refogada, né, o frango, agora eu vou colocar colorau. Gosto de colorau pra ele ficar amarelinho. Como esse colorau aqui é mais claro, vou colocar bastante pra dar corpo. Porque principalmente meu esposo não gosta de comer nada de frango assim, fica aquele frango branco, então tem que estar tudo bem colorido pra ele. Então, a gente adiciona bastante colorau. Agora eu vou colocar a cebola. E deixar dar mais uma refogada pra gente adicionar aqui os outros temperos. Um pouco de água, né? Pra fazer o molhinho. Gente, e aqui eu vou adicionar salsinha desidratada que eu tenho, um pouco de chimichurri, tá? Mas vai numa colherzinha de chá, mas fica a gosto. Os temperos fica a gosto, tá? Porque nem todo mundo gosta desses temperos. Tem uns que gosta, não gosta de alho, outros não gosta de cebola. Então agora eu vou colocar um pouquinho de água. Pra fazer aquele molhinho. Gente, vamos colocar água agora até cobrir essa carne para fazer o molho do nosso estrogonofe. Eu não vou colocar massa de tomate, mas quem quiser colocar, pode colocar. No lugar da massa de tomate aqui vai só o creme de leite e requeijão cremoso, um pouquinho de mostarda que eu vou colocar. Gente, os ingredientes vai ficar a gosto, tá? Vou usar aqui mostarda, uma colher de sopa de mostarda. Vou colocar ketchup, uma colher de sopa de ketchup. Gente, eu tenho aqui requeijão cremoso, só que o meu é aquele quatro queijo. Então, eu vou colocar um pouco dele aqui para dar sabor no nosso, os ingredientes. Vou colocar aqui umas duas colheres desse requeijão. E ele também vai ajudar a engrossar ali, tá, gente? Gente, esse é o quatro queijo, então ele é bem saboroso, esse requeijão cremoso, mas é o que eu tenho aqui no momento, vou usar esse mesmo. O tempero aqui, o sal, está bom.
deixar derreter bem o requeijão cremoso, que ele é bem cremoso. Gente, o cheiro já está maravilhoso. Vamos provar o sal agora. Ó, ponto do sal está exato. Não precisa acrescentar mais sal. E também dá com aquele saborzinho meio picante, né? Por causa do tempero baiano e também da mostarda. E também do chimichurri, né? Mas tá gostoso. Gente, por último aqui a gente vai usar creme de leite. Vamos misturar aqui. Então, já tá bom o cozimento. E já está pronto o nosso estrogonofe. Então, pra finalizar, eu vou colocar uma caixinha de creme de leite. Esse aqui é uma mistura de creme de leite, soro de leite com gordura vegetal. Ele é bem mais ralinho, ele não é muito concentrado, não. Pode ver que ele é bem molinho. Ó, aqui já está pronto. Dá aquela misturadinha. Aproveitar bem, né? Em cima de leite. Pra finalizar aqui, ó, vai o cheiro verde. O meu está congelado. Mas o cheiro verde é a gosto. Aqui está pronto. Deixa eu só dar uma esquentadinha a mais aqui, porque o creme de leite aqui tá frio, né? E o creme de leite tá geladinho. Ele não tava na geladeira, mas como o dia aqui tá frio, o creme de leite tá frio. Até parou de ferver. Então, deixa eu dar uma esquentada. Prontinho pra servir. Tá? Tempero a gosto, sal a gosto. Essa foi a nossa receita de hoje. Estrogonofe. Bem cremosinho ele ficou, ó. Tá uma delícia, gente, pra comer aqui com arrozinho branco, uma saladinha. Então é isso, aqui já está pronto. Pessoal, nosso prato ficou assim. Tá uma refeição rápida, né? Pra você fazer aí no seu final de semana, principalmente. Ou para aquela hora que você deseja comer aí um estrogonofe. Olha como ficou o nosso prato. Ficou lindo, né? Espero que tenham gostado. Essa foi a receitinha de hoje. Fique com Deus. Um abraço. Até o próximo vídeo. E agora vamos saborear aqui com esse estrogonofe maravilhoso, acompanhado de um arrozinho branco, uma saladinha de tomate com alface e uma batatinha frita. Tá bom, gente? Beijos. Até o próximo vídeo. Tchau.